só emoção. Nós somos agora Rock ao Cubo. Nós viemos ver os Opalões e aproveitamos para fazer um som aqui hoje. De manhãzinha, todo mundo de café da manhã tomado. Barulho de motor e rock and roll. Não tem coisa melhor. Rapaziada, fala, time.
pular pra todo lado. Olha o Chevetinho. Chevetinho com motor de Opala. Ainda. Olha o SS.